Banda Hey Jude aqui com a gente, que alegria! E você na sua casa, tudo bem? A minha plateia mais linda, como sempre. Que energia gostosa, a gente está aqui do maior alto astral para começar essa noite maravilhosa. Gente, o programa tá demais hoje, vocês não sabem com quem eu conversei. Olha, uma entrevista muito emocionante com meu amigo que eu adoro. Eu já vou revelar para vocês é de casa, viu? Roberto Leal, roda aí. Gente, olha onde eu estou, no restaurante português, pra estar aqui com esse meu amigo maravilhoso, que eu tava com saudade dessa pessoa, meu Deus. Dá um beijo, Roberto Leal, que delícia estar aqui com você. Eu também, eu fico muito feliz porque há uma frase que não é minha, há uma frase que é da nossa querida Amália Rodrigues. Amália Rodrigues dizia sempre assim: antes de te conhecer, já sabia que eras boa gente. Mas eu fiquei muito feliz quando vocês estavam em Fátima, você me telefonou, ali eu senti uma coisa muito bonita. Aquilo fez-me muito bem, porque isso são as coisas boas da vida. Você podia passar por ali e tá por não, ali como imagina, uma turista normal. Portugal, acho que é você. Você então, é o próprio Portugal. O país é você, né? Isso é lindo. Isso é muito bonito. Não é, Roberto? Gostei você muito. Deu uma fugidinha da mídia, assim, né? Eu precisei fazer, na verdade, eu precisei fazer algumas coisas que estavam por fazer há muito tempo. Eu sempre fui uma pessoa que, ao longo destes anos todos, eu nunca tive uma dor de cabeça. Quando de repente estourou uma série de coisas, o meu corpo foi mexido, a minha mente foi mexida, meu espírito foi mexido, eu me encontrava exatamente na Europa e depois iria para o Canadá e para os Estados Unidos. E os empresários, todas as pessoas chegaram para mim e disseram assim: Roberto, você tem que ir para o Brasil. Você não tem como enfrentar o palco. E eu falei assim: por que não se pode enfrentar o palco? Porque você não está bem fisicamente, você tem que ver o que está acontecendo. E eu então falei assim: eu farei esse caminho sim, mas se o seu empresário, se as pessoas não quiserem que eu fique aqui. E o meu primeiro show foi na cidade do Porto. E eu então, para suportar a dor, tomei uma injeção logo de manhã e outra a 2 minutos antes de entrar no palco. Que dor que você sentia, assim, você não se lembra? É uma dor em que eu não conseguia pôr o pé no chão. Não conseguia andar, então. Que era o ciático. É. O ciático? É. Mas assim, ele veio com tudo que tem direito. Ficas quieto e vais ter que saber por que essa dor está te visitando. E a coisa está correndo. Então, de repente, eu me vi chegando em cadeira de roda. De repente, eu vejo-me conviver com as pessoas que têm grande problema de locomoção, aquela coisa toda. Então, quando eu entrei no palco, que eu tive que ser carregada, porque eu não conseguia chegar lá sozinho, aquelas pessoas todas ficaram todas assim, para trás, não é? E na quarta música, todo mundo, ao uníssono, um grito só: Roberto, Roberto, era me devolver tudo aquilo que eu fui buscar. Depois eu tive que procurar. Mas o que aconteceu é que de uma dor ciática viraram 3 dores grandes. Uma no final da coluna, que é exatamente uma hérnia discal, que era a que dava toda a progressão pela perna. E depois diagnosticado uma metástase aqui na panturrilha da perna. Você não ficou com medo de você estar em outro país? Você está com todas essas dores e está... Não. Você não ficou, Roberto? Não, você não ficou com medo? Tipo, medo de morrer, por exemplo? É, muita gente. Porque assim, eu morro de medo de morrer. Você não ficou? Que o médico te dá o diagnóstico de lá. Você tem que vir pra cá. E você falou: não, peraí que eu vou ficar mais um pouco aqui. Mas sabe por que eu não tinha medo de morrer?
E porque eu não tenho medo de morrer? Porque eu sou um homem de Deus. Então, seja quando Ele determinar, o importante é você ter consciência de fazer tudo aquilo que tem que ser feito. Esta tem que ser a tua grande preocupação. Agora, Roberto, eu fiquei sabendo, assim, que acho que você tinha até, acho que tinha, a gente tinha comentado quando a gente falou por telefone, que você estava do lado de lá e o lado daqui. Você teve esse encontro da morte, né? Uhum. E da vida ao mesmo tempo. Como, assim, não entendi, não sei se eu me formulei bem a pergunta. Qual que foi essa, qual que foi essa experiência? Houve um dia no hospital em que entraram no mínimo 10 médicos. Se eu tinha ouvido e tomado decisões das outras pessoas, eu teria retirado a minha vista. Você tinha tirado o seu olho direito? Sim, minha vista direita. Nossa, Roberto. Muito bem. E sabe o que eu lembrei agora que você falou de vista? Eu lembrei do seu pai. Sim. Meu pai ficou durante 6 anos, né? Ficou cego durante 6 anos, depois voltou a enxergar. Isso. Quando ele falou do tirar as suas vistas, você não lembrou do seu pai nesse momento? Ah, lógico que eu lembrei. Então, completando, porque ele é tão apaixonado, é tão forte, tanta coisa, né? Eu lembro, então, quando faltavam 5 dias para a minha operação... Você operou umas 3 vezes, não foi? Ei? Não, você operou, você chegou a operar. 3 vezes. 3 vezes? 3 vezes. Então, quando faltaram 5 dias, entra mais uma coisa em ação. Entre todas que já existiam, entrou mais uma coisa em ação. O que é que foi? Uma infecção ao mais alto gênero hospitalar. Uma infecção hospitalar. Nossa, isso é tão complicado. Isso encheu meu pé, isso encheu meu corpo, tudo. E pela primeira vez, então, eu vi o meu médico, o Dr. Renan. Desacreditar? Não desacreditar, mas preocupado. E aquele homem nunca se tinha preocupado com nada. E eu lembro, é impossível... Entrava uma pessoa muito negativa, iam todos os médicos, entrava uma pessoa sempre muito negativa. E quando eu tive essa infecção, eu vim, a minha parte rítmica, ela ficou quase zero, fiquei quase sem respirar, precisei de aparelho. Você ficou meio que em coma, então? Assim? Sim, sim. E quando foi no quarto dia, entra um médico e falou assim, nossa, Roberto, você está reagindo muito bem, a inflamação já está 80% debelada. Então só já falta 20, eu falei assim para ele. Então só já falta 20. Então ótimo. O tempo todo eu segurava nas mãos de Deus. Você nunca desacreditou de Deus? Nunca, em momento nenhum. Porque eu nunca sabia... Nunca ficou magoado, revoltado? Meu amor, cada pessoa que me visitou, e foram muitas pessoas que me visitaram, era fácil ler na cabeça delas, este não sai mais daqui. Inclusive, pessoas da minha família. Ai, Roberto, sério? Ele não sai mais daqui. Porque eu ia todo dia, eu fiquei, durante 10 dias seguidos, eu ia noutro hospital para fazer o rádio, exatamente aqui no final da coluna. Chegou o dia, hoje é quinta, amanhã é sexta, chegou o dia da operação. Naquele dia foram fazer, eu não me lembro agora, foram fazer... como é que se faz quando você tem que ligar a sua parte... íntima com, com a bolsa, uma sonda, uma isso, sonda. obrigado, linda. E a pessoa fez isso, eu falei assim, mas eu tenho que dar esse dia, eu falei, mas eu não vou tomar outra daqui um pouco, total, vai, então não dá essa, mas dói, não tem importância. E ele então, e ela, essa pessoa então, fez a sonda direitinho para a partir daquele momento eu estar preparado. Foi-se passando, chegou a hora. Quando eu chego para ir, eu já estava numa dor tão grande, tão grande, tão grande, nossa, que aí foi a hora em que eu perdi quase a consciência. E quando eu estava lá no compasso de espera, só me lembro de chamar o meu médico e dizer assim, doutor, está muito difícil, mas você nunca se queixou, mas estou me queixando agora. Eu estou com muitas dores. Eu estou neste momento entregando nas mãos de Deus, porque eu sozinho já não dou conta. Eu preciso dividir com ele, como tenho dividido, mas agora mais do que nunca, eu vou perder a consciência. Não penso que eu estou desmaiando, a dor é maior e eu não vou conseguir falar com ninguém. E eu desmaiei.
E aí então eles aí, a partir dali, eles que me relataram depois. Eu fui para o bloco de operação, certo? E com aquele pensamento positivo, eu acordei na UTI. E quando eles retiraram exatamente essa parte no final da coluna, a minha perna parece que fez assim, parece que era um elástico que estava prendendo. Eu mexi a perna na mesma hora. Aquele sinal, ele era pequeno, mas... Ele é tão grande. Ele era tão grande. Ele era tão grande que eu disse, tá tudo certo. Então, esse momento, o Roberto Leal sai de lá com uma consciência que eu espero e peço a Deus perante o mundo, porque hoje as câmeras nos levam para todo lugar, que eu não perca nada do que eu ganhei. Antes, pelo contrário, porque eu renasci. Olha, fazer... você tá lindo! Que bom. É verdade! Que bom! É verdade! Obrigado, lindo! Olha que energia, gente! Parece que nada aconteceu com você. Nada. Se você aconteceu. Não tivesse me contado, eu não ia saber de tudo isso. Sim, aconteceu sim. Aconteceu uma coisa necessária. Então, eu não tenho ainda a última coisa ligada a esse fato, que eu acho que vale a pena para a gente carimbar esse assunto. Eu não tenho diagnóstico, mas é que dentro que a intuição é mais forte que tudo. Todas as vezes que eu discordei, eu tive problemas. Então você vai empregando, você vai se fortalecendo, você vai se fortalecendo a um ponto de cada coisa que você decide, eu acho que aqui vai ser o mais importante desse assunto. Hoje, quando eu decido as coisas, nós só erramos quando decidimos. Porque ou você decide certo ou você decide errado. Enquanto você está numa zona de conforto, você está lá. É que nem uma criança no berço, ninguém lhe cobra nada. Uhum. Agora, quando você já teve diversos avisos, você já teve sinais de Deus completamente clarificados, aí você tem que prestar atenção. Então, eu hoje estou à espera de umas coisas. Que coisas, Roberto? Ai, são tão boas. Ah. Ai, eu não posso falar, porque são coisas tão boas, tão boas. Fala, ai. Fala para sua amiga aqui. Até o final do programa pode ser que eu fale. Ah, mas uma coisa uma eu posso... esperança. Mas eu posso te dizer uma coisa. Quando alguém me coloca numa situação difícil, que era mais fácil concordar, dar uma enganada e deixar para lá, sabe o que é que eu faço? O que você faz? Eu vou te dizer. Eu penetro, fico tal, Deus está aqui comigo. Eu vou mentir para todos que vão me ouvir, mas para Ele não, porque Ele está aqui. E Ele agora já passou aqui para dentro. Porque ele só fica ausente quando nós o desconhecemos, então ele vai cuidar dos filhos que realmente o estão chamando e o conhecem. Agora, quando você tem a certeza, ele faz moradia em você. E quando Deus faz moradia no seu coração, você não tem mais como mentir. A gente tem que ouvir o que nós mesmos falamos para a gente. O maior. O seu eu maior. Vamos fazer uma brincadeira do Fazendo. Gado? Bom, agora é brincar. Os olhos de uma pequena que me fazem ir embora. Os olhos de uma pequena que me fazem ir embora. Olha que bonitinho os nossos galinhos. É o seguinte, você escolhe um galinho aqui, vai ter um tema e aí eu vou te fazer uma pergunta. Tá Qual bom. Desses vocês? São cinco galos. Primeiro, segundo, terceiro, quarto ou quinto? Primeiro. O primeiro galinho? Vamos lá, qual que é o tema? Política. Política. A pergunta é o seguinte. Você se candidatou a deputado nas últimas eleições, pretende novamente nas próximas se candidatar? Não, porque eu não podia nem ter me candidatado. Porque eu sabia que nada era... Isso foi para atender a Marcinha, a minha esposa... Que hoje estamos mais próximos do que antes, aí é outro tema,
é uma irmã querida. Eu vou sempre lá em casa, ela vai sempre lá. Agora que nós estamos vivendo como nunca vivemos. E eu e a Márcia temos uma ligação muito forte e espiritual, que dificilmente eu não vejo a forma nenhuma de nos afastarmos de conversar. Sim. Então ela disse, Roberto, você é um cara de amor, você se vê o tempo todo, você faz nos orar aqui todos em casa, tudo isso. Você tem que ir para a política. E eu levei 6 anos dizendo, ah, Márcia, o que é que eu vou provar? O que eu vou fazer lá sozinho? Tal. Não, mas vai. Então eu não pretendo mexer com isso porque eu nunca pretendi. Ali foi um pedido de uma pessoa que eu tenho um respeito tão profundo que ela merecia que eu atendesse. Mesmo porque não há nada que ela me pedisse que eu, pelo menos, não tenha tentado fazer. Ah, que lindo. É uma relação de amor que virou irmãos, assim. Mesmo. A Lu... E você não tem ciúmes dela? Se de repente ela fala assim, Roberta, arrumei outra agora, e agora? Como é? Ela ou eu? Como é que é? É, ela arruma a outra, porque imagina, ela quer ficar quietinha, você tá viajando pra lá e pra cima, às vezes ela quer arrumar um quietinho. Pronto. Pra ficar ela consegue, dela. Não. Não, a Albuquerque, ela consegue sempre trazer uma coisa que nunca foi falada. Menina, você conhece o Roberto Leal, comadre? Não, sabe por quê? Porque ela fez uma viagem para Israel para se encontrar com uma pessoa. E essa pessoa não era o que ela tinha falado na internet. E aí ela veio falar comigo. Ah. Ela veio falar comigo. E eu disse, Márcia, a porta está sempre aberta. A porta para você está sempre aberta. E ela veio falar comigo. Não tem problema nenhum. E então eu dei a festa para ele quando ele chegou. E fiz a festa quando ele foi. Nossa, Roberto, que relação assim. Meu Deus, você é um exemplo, né, pro Brasil? Eu não sei se eu sou, mas eu sei que isso me fez bem, porque não adiantaria eu ter dado a maior força quando ela se entusiasmou e aqui está torcendo que ela quebre a perna, que ela que dê tudo errado para ela. É um amor muito verdadeiro, tá, né? Tá entendendo? Eu falei, vai, meu amor, vai, linda, vai lá. Quem sabe a pessoa que vai te fazer descansar, que vai fazer... vai te dar o que você, neste momento, não tem, é essa pessoa. E então, ficamos em paz. 2, 3, 4, 5. Às vezes é bom, assim, um no meio? Que é pra gente... Vamos lá. Qual que é o tema? Preconceito. Vamos ver a pergunta. Vou deixar mais aqui na frente pra dizer que esse já foi. Preconceito? A pergunta é, você já sofreu preconceito por ser português? Qual é a sua reação quando te contam uma piada de português? Ah, no início, eu não gostava, não. Quando falavam que o português tinha que ter a canetinha na orelha, o murro... Ih, eu amarro no cabelo aqui, será que tem alguma coisa? Eu sempre faço o lápis mas, ou cabelo. Mas não era a piada, porque hoje é mesmo a piada e eu rio de mim. É o 2, o 4 ou o 5? Esses já foram? Não, esse não. O 2, o 4, o 5 então não. Então o 2 está aqui pertinho. O 2. Vamos lá. É, fama. Vamos lá, fama. Vamos ver qual que é a pergunta de fama. Fama, você já teve que sair disfarçado por causa de por ser famoso? Eu já cometi muito ridículo. Ridículo? Ridículo. O que você fez, Roberto? Porque eu não precisava sair disfarçado. Jura? Que você botou uma peruca? O que você fez? Não, agora, por exemplo, eu fiz um show agora em Santa Catarina, que para sair tive que sair direto do carro, saí chateado. Porque eu queria abraçar aquelas pessoas. Abracei-as antes do show. Porque enquanto existir uma pessoa que ali esteja à espera de você, você tem que estar. Isso aí. 4 e 5 sobrou. 4 e 5. Então, primeiro 4, deixar 5 para o final. 5 por último, tá. Vamos lá. Arrependimento, é isso? Arrependimento. Aqui, ó, arrependimento. Se você pudesse voltar ao tempo, faria alguma coisa diferente? Faria. O quê? Faria tudo melhor. Tudo melhor? Claro. Você, quando faz tudo pela primeira vez... A primeira vez você não sabe fazer. Ninguém nasce sabendo nada. A vida vai nos ensinando. Por isso você se machuca a nível físico, a nível mental, a nível espiritual, a todos os níveis. Você se magoa o tempo todo porque você não sabe como abordar as coisas. Se eu tivesse, ai como eu gostaria de mexer em coisas que eu deixei fora do lugar.
pudesse, voltaria a fazer. A gente, no início, mente muito, faz muita coisa errada. Futuro. Olha, futuro. Foi bom, fica pensando até combinado. O que você espera do futuro, Roberto? Tudo. Do seu futuro, tudo. Você falou que vai fazer tudo, que vai no show da Ivete, vai não sei o quê, vai no jantar, vai até na boate se quiser, não, vai. Não, eu vou do Zé Maneta, vou de tudo. Futuro. É, eu, tá com a música nova agora, parece, né? Então, tô preparando tudo. O disco já estava tão pronto, mas o meu grau de exigência aumentou tanto... Me mostra o disco. Que não ficou... Este chama-se Arrebenta a Festa. Mas esse é o que está neste momento aí, rodando tá, por aí. Mas você vai rodar, tá. vai... Que tem um vídeo muito bonito que você pode mostrar um pouquinho, que é uma grande festa. É em Santoinho, o lugar que mais marca Portugal por seus sabores e saberes. É bárbaro, é gente comendo bifanas, comendo sardinha assada, dançando. Que massa, é uma grande festa. Tem um grande vídeo. Arrebenta a Festa. Um vídeo chamado Arrebenta a Festa. Procure ilustrar se der jeito. Arrebenta a lindo, festa. Lindo, gente. Olha as imagens. Nossa, arrasou, hein? Que lindo. Tudo muito colorido, muito bonito. E nós estamos terminando, então, o mais recente, que era para sair este ano. Mas quando eu cheguei no meio do CD, preparei que aquela exigência se colocou em frente e disse, não, você pode melhorar. Trechinho para mim, vai. Um trechinho diz vai, assim. Vai, trechinho. Amigo, acredite que a vida é um dia após o outro, assim como as folhas de um livro que vai se lendo. Um dia uma página triste, outro dia um sorriso nascendo. A gente está sempre aprendendo a existir. Caminhe comigo, o futuro fica logo ali na frente. A sombra de Deus sobre os homens é um presente. Olhar da janela de um sonho é viver o amanhã que há de vir. Amiga, acredite que a vida, ela vai lhe sorrir. Viva a vida. Nossa, quem ia gostar dessa música é a Hebe, que sempre ela brindava a vida, vida, viva a vida. Nossa, linda música, né? Forte. Forte, foi um momento muito seu, né? Uma passagem da sua vida. É isso. Você marcou aquela passagem difícil, mas com final happy end, um final feliz, né? Exatamente. Essa música fatalmente vai se chamar Vida Te Quero Viva, porque nós vivemos muitas vezes a vida sem vida, não é? Mas... estamos por aí. Você sabe que agora tem um momento aqui no nosso programa que a gente sempre pede depoimento de pessoas especiais e a gente quer mostrar para você agora de pessoas que faz parte da sua vida, pessoas maravilhosas. Cadê aí? Bota aí pra gente ver, olha. Fez poeta o Rouxino, pois no campo o alecrim deu flores à primavera e deu-me essa voz a mim. Querido Roberto Leal, foi Deus que te deu a voz, foi Deus que te deu o dom de encantar corações quando você canta. Eu agradeço a Deus que me deu você como amigo e como irmão. Admiro demais você e aprendi a admirar você pelo meu pai. Foi meu pai que me ensinou a amar e admirar você. Você sabe disso. Deus te abençoe, Nossa Senhora de Fátima te proteja e tu possas ser sempre essa voz que Deus te deu para encantar os corações e para falar do teu jeito dele também aos corações. Um grande abraço e a nossa querida Dani, meu beijo e a bênção para todos vocês. Meu pai querido, um grande beijo, muita saudade sua. Como você sabe, tô aqui passando agora aquele friozinho gostoso aqui no Canadá, né? Mas com muita saudade sua, viu? Então, meu pai, olha, tamo junto, te amo demais e tenho muita, muita saudade, viu? Um grande beijo, pai. Alô, Dani, tudo bem? Um beijo muito grande pra você. Eu sou o Rodrigo, sou o filho mais velho desse senhor que tá aí. E hoje eu vim só dar um grande beijo a esse pai querido, a esse amigo querido, a esse profissional que é o maior profissional que eu conheço. Te amo demais, sou seu irmão, sou seu amigo, sou seu filho, sou seu produtor, o maior orgulho desse mundo.
Um beijo no teu coração, paz, saúde e até sempre, meu pai. Oi, pai, tudo bem? Um beijo muito grande pra você, tô com muita saudade. Um beijo grande, fica com Deus, viu? Te amo. Opa, Bianca, tô com muitas saudades tuas, das nossas brincadeiras, de ver nos concertos, de ver dançar com toda a gente. Tô com muitas, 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 muitas saudades tuas, tá? Porque também vou. Tô louca por chegar aí, dar-te muitos abraços, tô muito louca por chegar aí, tá bom? Te amo. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Oi, vô! Tudo bom? É Maíra, aqui de Portugal, sua neta querida. Queria te mandar um beijo, sei que estão fazendo hoje uma homenagem pra você e tô morrendo de saudades suas. Logo, logo a gente tá junto pra matar a saudade, tá bom? Espero que esteja tudo correndo bem aí, por aqui tá tudo bem, tá bom? Beijos! Oh. Epa! Rapaz, fica... Oh, querido! Muito bom, muito bom. Muito gostoso bom. Receber esse carinho, não, né? Muito bom. Todas as pessoas que você foram buscar são pessoas muito especiais. Para encerrar, vamos fazer o vira-vira? Vamos fazer. Eu tenho uma roupa especial, tá? Ah! Você acha que eu vou fazer de calça? Eu preparei uma roupa especial para dançar com você. Epa. Eu vou me trocar e já volto. Aí, cachorro, se tu quer ser bonita, você! Arrebenta, arrebenta, arrebenta. Aí, cachorro, se tu quer ser bonita, arrebenta, arrebenta, arrebenta. Casei com a Gabriela, com ela tem muita guita. Agora, minha espinela, arrebenta, arrebenta, arrebenta. Aí, cachorro, se tu quer ser bonita, você! Arrebenta, arrebenta, arrebenta. Aí, cachorro, se tu quer ser bonita, arrebenta, arrebenta, arrebenta. À noite eu vou trabalhar, na saída faz sempre fita. Mas quando o bebê chegar, arrebenta, arrebenta, arrebenta. Aí, cachorro, se tu quer ser bonita, arrebenta, arrebenta, arrebenta. Aí, cachorro, se tu quer ser bonita, arrebenta, arrebenta. Roberto Leal, você sabe que você mora no meu coração, adoro falar com você, você é muito especial, você é um guerreiro, né? Você sabe disso, né? Delícia, viu? Muito divertido. Fiquei lá dançando lá no negócio, tá? Muito bom lá. Gente, hoje a gente vai falar um tema tão legal aqui no programa. Olha, eu tô com convidados aqui, muitos especiais, muito, mas muito especiais mesmo, muito. Nossa, eu tô com a Beth Zafira aqui do meu lado, que linda! Nossa, que delícia estar aqui com você, lindona. Bom estar com você. Seja bem-vinda, viu? Muito obrigada. Já fui na sua casa, já. Hoje já. Você está na minha casa. Que claro. Delícia, né? Rodrigo Marim. Dani. Essa mulherada é assanhada, muito bom. Né? Ele é bonitão, né? Ele é muito bonitão, obrigado. Né, gente? Rodrigo, você é sempre cada vez mais bonito. Ah, o que imagina, acontece? Dani. Digo mesmo para você, muito obrigado. Ah, que lindo. É sempre um prazer estar aqui. Hoje é um dia mais que especial, né? Muito especial, porque você trouxe a dona Terezinha, que é a sua avó. Isso, hoje ela tá aí comigo. Gente, parece que nas redes sociais, ela bomba na sua rede social, né? Exatamente, você sabe que ela tem um monte de seguidor, minha avó, porque eu vivo fazendo stories, postando, porque a gente tá sempre junto, ela faz aquelas comidas que mata eu do coração. E também, hoje é o primeiro programa que ela participa comigo. Jura? Tô me sentindo muito especial, então, aqui. Dona Terezinha, eu tô me sentindo muito especial. É o primeiro programa que a senhora participa de televisão com o primeiro, Rodrigo? É o primeiro programa. Ai, que legal. Tá toda acanhada aí, ó. Não fique. Bebe uma aguinha. Vai ficar à vontade de falar, vou dar risada. E eu já quero começar, antes de cumprimentar aqui o pessoal aqui. Aí depois já quero colocar um vídeo de vocês já. Carol Dias, tudo bem, querida? Boa noite, seja querida. Boa noite, pessoal. Muito boa noite. Obrigada. Menina, que prazer estar com esse, você. Hein? Obrigada. Eu digo mesmo pra você, está linda. Nossa, você tá maravilhosa. Cada dia mais linda. Obrigada. Preto aí, hein? Tá arrasando.
Doutora Tatiane Souza, tudo bem? Psicóloga, também que vai estar aqui ajudando a gente, porque a gente vai falar hoje da terceira idade, né? Porque a terceira idade chega para todo mundo, né, gente? Não adianta que a gente não vai envelhecer, e é muito bom a gente envelhecer do lado de a gente, quem a gente ama, né? Por exemplo, no caso da Carol Dias, que tem uma história maravilhosa com a sua avó, que está na plateia. Ah, ela é minha. Que bonitinha, gente! Olha, tá animada ela. Você sabe que a hora que eu entrei pra fazer a abertura do programa, eu já olhei ela ali, eu falei, gente, que senhorinha mais bonitinha. Ela sorri o tempo todo, ela é minha motivação todos os dias, é a pessoa mais feliz que eu já vi. Ai, que bom, daqui a pouquinho a gente vai conversar sobre isso. Agora, Rodrigo, eu queria ver alguns vídeos, você com a sua avó, porque bomba na internet, né? Tem um monte de vídeo aí. Vamos ver os vídeos, roda aí. Aí, ó, saúde e alegria, eu e a avó aqui, ó, pinga com limão, manda um recado lá, avó. É, muito bom. Agora vai. Ai, tudo certo? Tá certo. Tá com medo? Ready. Vamos lá, vamos lá. Gostou? Olha, essa aqui é no meu mercado. A nega quando me vê, toda a cabeça desce e só me enlouquece. Ela tá fazendo comida aí, Alão. Muito bom. Esses vídeos, viu? Que coisa mais linda, dona Teresa. Que neto maravilhoso que o senhor tem, hein? Não é demais isso? Você ficou emocionado, que bonitinho. Ah, eu fico, porque a gente se ama muito, né, vó? Nossa, é bem verdade. A gente começa a falar. Mesmo, né? A gente começa a falar e começa até o olho encher de lágrima. Assim como a Carol disse, a minha avó também transmite muita coisa boa pra mim, porque quando a gente tá nos shows, a gente tá doando energia o tempo inteiro, né? Quando eu chego em casa, é aquele momento que eu recupero as energias, eu vou na casa da minha avó, abraço ela, fica tudo bom de novo. Recupera a comida também, né? Que eu vi ali, cozinha bem, né? Parece que cozinha bem, né? Parece que eu vi uma... O que que era? Deu uma carne moída, não era? Deixa ela lá. É. Fala aí, vó, o que que era lá? Escondidinho de carne moída. Ai, deve ser gostoso demais, hein? Vem cá, mas ele é teu neto único? Não, eu tenho uma neta. Ah. É. Tenho uma neta de 20 anos. Sou eu e mais uma prima minha, né? Somos nós dois. E mas aí... pelo jeito ele que é mais grudado com a senhora, eu fico, né? Puxando o saco dela o tempo inteiro, ele não tem jeito. Tanto que eu uso hashtag deusa da beleza pra ela. Ela é a deusa da beleza. Gente, mas não é verdade. A senhora é muito jovem. Quantos anos a senhora tem? Eu tenho 73. 73, mas a senhora tá muito bem. Tá obrigada. Muito bem conservada. E ativa, né? Fio. Ela sobe escada, desce escada, limpa a casa. Você viu? Foi na neve comigo lá. Que bonitinho. Ô, Beth, quantos netos você tem? Você tem vários netos, né? Eu tenho 9. 9? É bastante, né? Gente. Não erra os nomes, não, quando vai chamar um ou outro? Não, não tem condição. Cada um é um, né? E eu lembro quando eu estive na sua casa, você falou assim que neto podia fazer tudo. Podia quebrar as coisas, podia Eu só deixo arrumar a casa quando eles vão embora. Enquanto eles estão ali, não adianta querer arrumar dele, vem atrás. Olha o tanto de neto ali, olha isso. Meu Nossa, Deus! Tinha Olha foto aí. Tem vários, tem Ai, todos. Que delícia! Olha aí os netos. Monte, são maravilhosos, mas graças. Então, por exemplo, a sua filha, por exemplo, o Zafio, todo mundo não fica bravo com você, porque você parece que você estraga os netos, né? É, mas também é um pouquinho, né, só. Também não é. Pouquinho, Beth? É, um pouquinho. Você faz escondido, por exemplo, com Não, eles? Escondido não. Mas era assim com meus filhos também. Você era assim com seus filhos? De fazer tudo, deixar tudo, quebrar tudo assim? É, tudo errado, né? Eu acho que tá tudo errado, porque tinha que dar um pouco de... Eu dou um pouco de disciplina. Dava um pouco. Então você não é apegado a nada, então. Por não, exemplo, você tem zero. Aquele vaso que você ganhou de aniversário, presente. Não. Se quebrar, você não fica brava? Nada. Nem não acredito, Beth. Nada? Não. Meu Deus, eu tenho que conviver com você mais, porque eu sou muito ciumenta, eu tenho que fazer umas aulas, porque, meu Deus, eu sou muito organizada. Aliás, nós estávamos comentando ali, estava comentando com ele, negócio de foto, né? Você não trouxe foto? Eu falei, não, eu me mudei daquele apartamento que você foi, que era pela imenso, o Gabriel morreu, não ia ficar naquele apartamento imenso, mudei em frente para um pouco menor. O que eu fiz? Todas as fotos joguei fora, com os porta-retratos, com tudo.
A foto da família? Assim, é. Mas a senhora não vai guardar os porta-retratos? Pra quê? Eu não quero foto dentro de casa mais. Chega. Eu não sei qual criança é quem mais, entendeu? É tanta gente, entendeu? Aí joga tudo fora. É. Nossa, meu Deus, você vai. Eu sou zero apegada à matéria. Gente, mas uma foto daquela recordação pra do neto. É. Bobagem. Fica na memória, né? Fica na memória e surge uma nova. Né? Eu guardo você na memória. Você não pode ficar presa a passado. Entendeu? Você tem que ir pra frente. Ô, Carol, deixa eu te perguntar. A maior lição que você aprendeu com a Dona Ivone? Bom, eu não tenho mais avós, né? Eu perdi meus avós de sangue, eu não tenho mais nenhum. E a Ivone, eu chamo ela de vó, ela cuidou de mim, não só de mim, como dos meus irmãos. Foi minha babá e optou em ficar em casa. Acho que a maior lição que ela passa, assim, é, que nem o Rodrigo tava falando, a gente vive num meio de muita energia, né? De vibração. E muitas vezes a gente esquece momentos simples e momentos que são verdadeiros. Que nem a Beth falou agora, eu não sou apegada a nada. Eu também não sou apegada, mas eu sou muito apegada a momentos. Claro. E eu acho que a minha avó, ela já fez, por exemplo, ela já fez 7 cirurgias. E as 7 cirurgias, ela superou muito bem, sorrindo, feliz e sempre com uma positividade que a gente não vê mais hoje. Uhum. E a maior lição que eu tenho dela, que eu conto pra todo mundo, é que ela tem um celular super antigo, aquele que aperta, né? E aí quebrou o celular dela. Eu falei, vó, ela ficou triste porque ela queria falar com a família dela. Eu falei, vó, vamos comprar outro celular, né? Eu não achava o bendito celular de botãozinho. Bom, enfim, ela não quis outro. Ela queria aquele de botãozinho, que é o xodó dela. Ela falou, não, eu tô feliz com o que eu tenho. Tá muito bom. Eu acho que isso é uma grande lição pro mundo de hoje. Ô, doutora Tatiane, a gente vê muito esses casos, assim, né? Às vezes, por exemplo, eu fui também criada pela minha avó, né? Eu perdi meu pai muito cedo, eu tinha 5 anos de idade. Então, eu sou muito apegada à minha avó. Falo com a minha avó toda. Minha avó tem 92 anos. E eu sou apaixonada por ela. Nossa, ela é muito divertida, ela é muito engraçada. E eu fui criada também, morei muito tempo na casa dela, depois que meu pai morreu. E sou apegada até hoje, que a gente cria muito esse lado mais afetivo, né? Assim, porque vó, ela não fica dando bronca, é gostoso a avó, né? Minha mãe foi minha avó. É, você não teve vó? Não, porque eu fui a temporona de 5. Então, ela já era... Ela me teve com 55 anos na menopausa. Ai, então realmente, eram dois avós. Entendi. É como interessante. Essa relação... É muito comum ter essa relação afetiva com nossos avós, né? É. A relação que se apresenta hoje no palco, o Rodrigo, com a avó, Terezinha, é muito bonita, né? Então, é uma relação que eu considero muito saudável... diz aí o ditado popular que a avó é a mãe com açúcar. Bom, não preciso nem dizer o que a gente escutou aqui. É muito açúcar, é muito amor. É. Né? E o lar, isso que é importante a gente observar. O lar, ele é constituído por vínculos de afeto. Isso é uma construção. O que você... Daniela está dizendo sobre a tua avó e esse vínculo constituído, não existe dinheiro no mundo que pague. Tenho certeza que a sua avó hoje se orgulha muito de você, tanto quanto essas avós tanto lindas que estão aqui no palco hoje, gente. Deve se orgulhar muito dos netos. Você sabe que eu vou lançar um livro, né? Que é um livro sobre maternidade. E o primeiro capítulo, eu conto a minha relação com a minha avó. Olha que interessante. Maravilha. Conto a história Quando vai ser o teu lançamento? Agora, depois, antes do Dia das Mães, eu quero lançar. Eu vou. E eu conto a experiência, quando eu morei na casa da minha avó... E aí eu falo do pé de manga que tinha na casa da minha avó. Vou contar, não vou fazer spoiler do livro, né? Vai ter que comprar o livro, aquelas, claro. Né? Claro. Mas, assim, é muito emocionante. Quando eu escrevi aquilo, nossa, foi demais, assim, sabe? É demais. Eu sou também apaixonada pela minha avó. Quero aproveitar e deixar um beijo pra minha outra avó, né? Que também... Vai ficar com ciúmes, hein, ô Rodrigo? Senão vai causar um problema aí. Você sabe que a minha outra avó tem muitos mais netos, né? A minha avó aqui só tem eu e minha outra prima. Mas a minha outra avó também é muito querida. Não só a avó, o meu avô também, né? Fui muito apegado aos 4 avós que eu tive. Hoje eu tenho somente as 2 avós. Essa aqui é a Terezinha e minha outra avó, que é a Antônia. Um beijo. Nossa, sabe que eu lembrei da minha avó agora? Que ela ia fazer pão.
Aí o neto que ajudasse mais ela a passar no cilindro, né, a massa, fazia um formato de pão na mãozinha. E aí a minha mãozinha sempre era grandinha, assim, porque eu ajudava bastante ela, sabe? Então eu ganhava a mãozinha maior, assim. É uma recordação muito boa, nunca né? Esquece, né? Nunca esqueci, nunca esqueci. Agora eu quero convidar vocês para assistir uma reportagem, né? Que existe um hotel, assim, é um hotel, assim, para idosos. Diz que é muito legal agora. Roda aí. Logo na chegada, o espaço impressiona. Pé direito alto. Ambientes para lá de aconchegantes. Uma lareira, um piano bar, o elevador panorâmico e uma vista linda que é possível desfrutar da sala de jogos do andar superior. Olhando assim, até parece, Dani, que estamos num hotel convencional. Mas para se hospedar aqui, a regra é ter mais de 60 anos de idade. E aquele negócio de que nossos avós não precisam fazer nada durante todo o dia já é coisa do passado. Aqui, o que eles não querem é ficar parados. A agenda de atividades é extensa. Tem meditação, ginástica, hidroginástica, coral, aula de inglês e ainda um espaço que elas adoram, o salão de beleza. A ideia de construir um hotel residência como esse surgiu da vontade da esposa do Dr. Paulo, que também é médica. Ele depois se juntou a esse projeto, né, doutor? Não existe mais aquela ideia de que casa de repouso é depósito de idosos? Não tem mais isso? Essa ideia, infelizmente, ainda existe aqui no Brasil, principalmente, mas nós buscamos romper com isso, né, completamente, com esses dois conceitos, né, o conceito de asilo e o conceito de casa de repouso. Aqui o hotel busca uma casa de atividades, uma casa que cria energia, que revigore as pessoas, né? Que as pessoas comecem a sentir um novo alento pela vida. A dona Carmen tem 79 anos. Há 10, ficou viúva. E acredite, foi ela mesma que tomou a decisão de vir morar aqui. Dani, a dona Carmen estava me dizendo aqui que essa é a vida que ela pediu a Deus. É isso, dona Carmen? Não é a vida inteira, é a velhice. É a velhice que eu pedi a Deus. É muito bom ficar aqui, morar aqui? É a coisa mais maravilhosa que eu escolhi para a jornada do resto dos meus dias. Não é todo mundo que tem essa oportunidade. É a senhora agradece? Todo dia. Ao acordar, eu digo, obrigada, meu Deus, por eu estar aqui. Mas quando quiser me levar, tô liberada. Olha só que coisa mais linda, Dani, esse casal. Dona Ana e seu Manuel já estão juntos há 43 anos. Há 2 anos, eles chegaram aqui e por vontade própria, né, dona Ana? Como é que foi? Foi vontade própria. A gente chegou aqui no átrio, olhou isso tudo, as cores. Ficamos fascinadas. É aqui que eu quero ficar. É aqui. E nós ficamos. E a gente almoça junto, toma café junto. Tudo junto? Tudo junto. A gente tem um monte de amigo aqui. Dá pra namorar bastante também aqui? Dá. Nossa. Dá? Olha. Nós vamos conhecer agora o quarto da dona Janete. A casa da dona Janete. É a casa, viu, Dani? Desculpa. Porque aqui agora é minha casa. Né? Ela se sente em casa, né? Muito em casa. Ai, que bom. Tô curiosa pra conhecer essa casa, viu? A senhora me mostra? Lógico. Vamos prazer. Lá, então. É um prazer. Aos 86 anos, dona Janete já foi casada 3 vezes. Tem 5 filhos, 13 netos, 7 bisnetos. Uma família numerosa. Mas foi ela também quem tomou a decisão de vir morar aqui. A senhora é feliz aqui? Muito feliz. Olha a quantidade de acessórios, quantos colares. A senhora se veste muito assim? Eu gosto. Eu não saio sem o colarzinho, um brinquinho. Isso aí já é praxe. Porque tem alguns eventos aqui, tem bingo. E também gosto de maquiar. O tamanho do apartamento depende do quanto o hóspede está disposto a pagar. O da dona Janete é amplo. Tem aproximadamente 25 metros quadrados, totalmente equipados e acessíveis. Tem ar-condicionado e frigobar. O banheiro dispõe da barra de segurança, piso antiderrapante e o botão de emergência.
O pacote inclui também 4 refeições diárias, tudo elaborado pela Mari, que é nutricionista. Sempre a gente coloca uma variedade grande de salada, de legumes, de frutas, que são os principais alimentos que fornecem, né, todas as vitaminas que eles precisam. Então, aí tem as opções também, sempre de uma carne vermelha, de uma carne branca, um arroz integral, um arroz branco. Tem também uma variedade para que eles possam escolher, para aqueles também que não têm restrições poderem ficar mais à vontade. É tanta mordomia que dá para entender cada sorriso. A calmaria também é bem-vinda por aqui. E como é bom! Uma leitura e aquele cochilinho no meio da tarde. Chegar aos 80 anos com tanta dignidade, infelizmente, ainda é para poucos. Estar num lugar como esse é um privilégio que poucas pessoas têm e é uma pena, porque é mesmo que a gente renascesse. Você entra aqui e você renasce, porque aqui você tem vida, você tem companhia, você tem exercícios, você tem o que fazer e tudo te gratifica muito. Eu sou imensamente feliz. Hoje já cansei de pra você não ser ninguém. O passado não foi o bastante para lhe convencer que o futuro seria bem grande, só eu e você. Olha, impressionada ali com a alegria, né? Gente, nossa. Olha. É eu em acho São que... Paulo isso, Dani? É, porque às vezes... Em São Paulo. E eu acho que às vezes, sabe o que acontece? Ele fala assim, nossa, por que não mora na casa? Daí a gente vê gente, né, assim. Mas eu acho que às vezes... Faz muita amizade lá, né? Porque essa vida é caótica, imagina. Se movimenta, imagina. Também, né? Se movimenta, tem a ginástica, também. Tem isso, tem aquele monte de atividade. Por exemplo, a minha avó, é que eu dou uma paradinha nela, mas assim, ela quer lavar roupa, quer fazer tudo. Hoje, ela fica fazer, lá em casa. Tem que deixar, sabia? Ela lava a louça, eu tenho vários cachorrinhos, ela tem um vira-latinha que é companheiro dela. Então assim, ela passeia, toma sol. Mas é importante que eles se movimentem. Sim, a minha avó, ela que lava a louça dela, ela que limpa a casa dela. Exato, porque eles precisam disso. Não gosta de ficar na casa dos outros, eu chamo, vem, eu só falto arrancar ela de lá. Ela não quer sair. Não, eu tenho que dar o milho pras galinhas. Porque senão fica parado. E aí fica. E aí é realmente ruim pra cabeça, pro corpo, pra tudo, né? É verdade, é isso, né, doutora? Verdade. O que é importante é não descaracterizar a rotina da pessoa. Eu achei interessante o que a Beth falou. Eu não me apego ao passado. Não. Ela falou isso. É o futuro. É o futuro. Claro. Então, pensar, independente da idade, é pensar no futuro sempre. Em relação aos maus tratos, que a gente viu todo esse mar de rosa, a gente tem que mostrar o outro lado também, né? É. Nossa. Existe muita gente tratando as pessoinhas assim de terceira idade, né? É muito triste isso, né? Você acha que as pessoas interferem muito? Se presenciar numa cena dessa? Por exemplo, sei lá, aconteceu aqui no programa, a gente vê que tem um maltrato com uma idosa. Você acha que alguém se posiciona e vai lá defender essa senhorinha? Sim. No mundo de hoje, século XXI, claro, lógico. Você acha que acontece isso? Óbvio. Porque a gente vai mostrar... Você também, Carol? Ah, concorda? Com certeza. Bom, se for eu, com certeza, na hora. Na hora. Você? Tem que denunciar. Com certeza também. Lógico. Rodrigo. Apesar de que a sociedade é esquisita. Em casa, né? Bota a câmera. É, pra verdade, judiar, e judiam, viu? Pra judiar a enfermagem, né? Então a gente vai mostrar pra vocês aí em casa agora. Tentamos a tolerância das pessoas diante uma cena de maus tratos a um idoso. Vamos ver o que essas pessoas fizeram em ver essa situação. Roda aí. Moni, por favor. O que é, meu? Para de encher o saco, meu. Você tem que tomar um sol. Oxe! Não. Se visse um idoso ser tratado dessa maneira, faria alguma coisa? Fizemos a experiência num ponto movimentado de São Paulo. Um idoso numa cadeira de rodas, aparentemente desprotegido. É insultado por uma pessoa que deveria cuidar dele. Ah, Moni. Espera um pouquinho. Saco. Velho chato. Ai. É, eu tô com ele, aquele velho chato lá, sabe? Quem está disposto a ajudá-lo? Tá nada. Porque eu acabei de tirar ele daqui. E se fosse com você?
Nossa, hoje tá um ó, viu? Tá um saco, tá insuportável aguentar. Muita gente observa a situação, mas não toma nenhuma atitude. É como se aquele homem na cadeira de rodas fosse invisível. Preste atenção nesse rapaz que se aproxima. Moni. Por favor. Espera um pouquinho. Ai. Indignado, ele retorna e chama a atenção da suposta cuidadora. Ah, isso sim. Aí sim, hein? Tá tudo certo, então. Ele precisa tomar sol? Ele tá tomando sol. Você não vem falar da minha profissão. Não adianta, ele vai ficar ali. Enquanto isso, alguém decide agir. No fundo, a jovem retira o senhor do sol. Que resolveu, então, tirá-lo do sol? Sim, retirei. Eu perguntei se eu podia retirar ele do sol, não sabia se ele estava muito tempo exposto. Aí ele falou que sim, aí eu fui, retirei e coloquei ele na sombra. Ficou muito indignada que ela não respondia ali ao chamado dele, né? Na verdade, assim, eu acho que eu não preciso da ação do próximo para tomar uma ação humana, entendeu? Eu vi que ela não tomou ação nenhuma e eu fiz. Nessa outra cena, as duas senhoras ficam paradas, observam e nada fazem. Moni, por favor. O que, que é, meu? Para de encher o saco, meu. Você tem que tomar um sol. Oxe. Mas essa outra não fica quieta diante da cena desumana. Porque eu acabei de tirar ele daqui. Acabei de tirar. Imagina. Ela ficou emocionada, ela ficou bem preocupada aqui com o senhor, né? É difícil, é inaceitável uma situação como essa. É. Como é que é o seu nome? Romilda, calma aqui. Esse é só um teste que a gente fez para realmente ver qual é a reação das pessoas diante de um desrespeito como esse. É triste, né? Você não ficou parada? Não. Eu ia chamar a polícia para ela. Dá medo de envelhecer? Dá. Nos dias de hoje, dá. Coisa, né? A gente pensou assim, nossa, todo mundo vai ajudar, né? Você viu quanta gente não se importou? Olha, eu acho que eu teria batido naquela enfermeira, dá uma rasteira nela. Não é? Que dá um coisa desespero, horrorosa. Né? Você sabe que a gente sabe que é uma encenação aqui que a galera programou, porém eu não fico nem olhando muito assim, porque dá um nervoso por dentro, né? Muito. De você ver ali não, aquela tem situação. Tem cenas piores que essa que a gente recebe, às vezes, pelas redes sociais, WhatsApp, né? Alguns vídeos, até com animais, esse tipo de vídeo é coisa que eu não gosto de ver, porque eu fico muito indignado e, nossa, dá vontade de ir lá. Eu chacoalhava a pessoa. Mas você quer saber, durante muitos anos, eu tive que ter cuidadoras, porque meu marido estava com Alzheimer e outras doenças a mais. Mas eram pessoas maravilhosas. Tem muita gente boa ainda que cuida bem. Entendeu? Tem muita gente boa. A gente tem que acreditar na humanidade. Sim. Não pode só achar... A maioria das pessoas são pessoas boas, Não pode só achar que todo mundo é do naipe dessa cuidadora. E outro ponto bem importante, né, é a questão da representatividade que não existe ainda, embora está se falando muito sobre a melhor idade, a nossa população está envelhecendo, e precisa de maior representatividade da figura do idoso nas grandes mídias também. Eu fiquei extremamente feliz em ver essas duas pessoas lindas hoje no palco, representando a melhor idade. E estou muito mais feliz, eu não sei se a câmera pode filmar, quantas mulheres lindas tem aqui, representando a também Lívia, a questão da melhor idade. A dona Lívia, que é uma senhorinha que está ali, ó. Dona Lívia, tudo bem? Essa me atormenta a minha vida, hein?
a cara dela. Mas me manda, atormenta a minha vida, né, a senhora, né? Ah, eu já cheguei ali, ela já me chegou abraçando, não, já, viu, Dani? Sempre querida. Ela minha fã, ela é fã. Toda terça-feira que eu tô gravando o programa, ela tá aqui presente, jura? Né? Toda. E nas férias agora, o que a gente se falou, né, dona Lívia? Ela falou, me manda, Dani, bastante. Você tá não sei o quê, Dani, não sei o quê, adorei isso, adorei aquilo. Comenta graça. Todas as minhas fotos, a gente conversa por mensagem, né? Ela tava no paraíso e eu falei, eu não posso mais ir pro paraíso, já agora... Acabou, só não, ela, meu Deus mal, do céu. Ó, que coisa ela linda. Ela foi do meu aniversário, ela, desculpa, ela deixou as novinhas no chão. Acredito. Que essa mulher dançou, né, dona Lívia? Obrigada. Mas o que ela dançou, o que ela é divertida, é, sabe, é da pessoa, assim, né? Ela é muito divertida. É, ela mas sempre a expectativa tá aqui. De vida minha aumentou plateia muito, sempre tem né? bastante pessoas, Obrigado. Assim, da melhor idade, muito. Né? Que você falou, doutora, melhor idade, né? Sempre Dani, tem bastante pessoas. E você sabe que é bem 74, viu? 74? Amanhã. Linda. Com corpinho Linda. De 30, né? É. 74 amanhã. Ai, que linda. A gente vai cantar parabéns. Linda, né? É assim, a minha avó é... Eu falo que assim, eu daria a minha vida por ela. Porque é a pessoa que eu me inspiro muito, me inspiro mesmo. A história de vida dela é uma história linda, né? Então, assim, se acontece isso não só com ela, como com outros parentes... Eu não sei o que acontece. Assim, a minha reação... Realmente, esses vídeos eu já não assisto. Não, não porque dá. Me remetem a emoções péssimas. Só emoções negativas. E ela, assim... Eu tenho um cuidado com ela pra tudo. Ela é tão... Eu não sei falar o que ela significa pra é mim. É muito sensível. Ela vira uma criança. Opa. Um idoso vira uma criança, apesar né? dela Precisa ser gente, uma senhorinha né? muito animada e festeira, né? O que foi, vó? Ela Te amo, nossa. Ela falou assim pra mim, o que, que eu vou Traz fazer ela aqui lá? Pra ela ficar pertinho aqui da Carol. Ela tá muito longe aqui, tá é muito porque ela distante. Falou assim pra mim, eu vou falar o que pra Dani lá? Vai eu não falar sei falar tudo. Direito. Põe ela aqui eu falei, pertinho vó, da fala... gente, ela tá muito Só distante. Dá um sorriso que você já vai arrasar. Põe ela aqui do ladinho da gente. Bonitinha, gente, que fofa. Ela tava com vergonha, mas tá vendo, vó? Não precisa Bonitinha. Ter vergonha. Tá toda alegria com esse vestido, né? Bonitinha, né? Ela ficou triste que ela falou que não sabia o que falar. Eu falei, vó, dá um sorriso, que você já conquista todo mundo. Tá tudo certo. Que tá fofa, tudo... muito bonitinha, viu? Agora nós vamos ver com os famosos, né? Qual é a relação né, dos famosos com a terceira idade? Roda aí. Você tem medo de envelhecer? Não tenho medo de envelhecer, não. Acho que envelhecer faz parte. Tendo saúde, cara, acho que é o mais importante, trabalhando desde agora o pensamento na saúde, para chegar lá e bem. Ah, acho que faz parte, né, da vida, do nosso processo, né, dos nossos ciclos. Eu tenho medo de envelhecer, porque, eu sou virginiana, eu queria ficar jovem para toda a vida, eu queria morrer jovem. O que você espera na sua velhice? Olha, eu acho que vou ser bem ativa. Eu não consigo me ver, assim, muito numa tranquilidade, não. Eu espero qualidade de vida, principalmente por quê? Porque eu tô segura e tranquila com o que eu plantei ao longo dos anos. Eu espero envelhecer com saúde e não em cima de uma cama debilitada e precisando de outras pessoas para cuidar de mim. Eu quero envelhecer casada, junto com o marido ali, dois velhinhos juntinhos, cheia de netos. Você acha que existe preconceito com os idosos? Sofre bastante. Eu acho que o Brasil ainda tem que aprender a lidar com a diversidade, né? Ainda se trata a diversidade com bastante descaso. Os idosos sofrem muito preconceito. Não só no Brasil, acho que em todo lugar do mundo, né? Eles envelhecem e são jogados, são abandonados pelas famílias. Eu participo de um projeto chamado Projeto Velho Amigo, que é um projeto que justamente cuida de pessoas dessa faixa etária. Então, o que eu tenho a dizer? São pessoas muito afetivas e merecem todo o nosso respeito. Mas acho que a maioria acho que das pessoas tem muito medo de envelhecer. Você tem, assim, de para, ficar bem? Para tudo, que agora eu sei que você que sempre prepara a surpresa pra galera aqui, mas hoje a galera do Sensacional, dos bastidores, preparou uma surpresa pra você. Pra mim? Eu tô dando até... Eu tô dando até uma de João Kleber aqui. Para tudo. Tá vendo? Até cortei, desculpa.
Mas, ó, depois do break, vem uma surpresa pra Dani. Então, pra não saia daí. Pra mim, Rodrigo. É, não posso contar. Olha só, Hey Jude, nossa, vocês estão alinhadíssimos, né? Olha só, Beatles total aqui, eu tô me sentindo aqui, que os Beatles realmente estão aqui presentes aqui no Sensacional, né? Tudo de bom, tudo magrinhos, com vestuário perfeito, hein, meninos? Ah, tem que tentar manter a forma, né, Dani? Me passa o contato do show de vocês, meninos? Sim, a gente tá na internet como Jude Oficial, né? Acha pro Hey Jude também. Nosso telefone é 11 São Paulo 99148 4962. Obrigada, César. Sejam muito bem-vindos todos aqui, viu? Agora, Rodrigo, que história é essa, menino? Pois é, né? Preparamos uma surpresa pra você. Você sabe que com esse tema de avós, a gente que acompanha você pelas redes sociais sabe que você é muito próxima, ligada à sua avó. Oh. Então, tem um recado especial diretamente do Mato Grosso do Sul. Roda aí. Eita, meu Deus! Oi, Dani, tudo bem? Aqui é a sua avó que tá falando com você, falando que eu gosto muito de você, te amo. Você, para mim, é uma grande pessoa, que eu te adoro muito. Te amo de coração. Tudo de bom para você, que eu desejo, que só eu desejo para você muita felicidade, muitos anos de vida e tudo de bom para você e a sua família. Já tive medo de um dia ficar longe do teu brilho. E tenho sorte de ter nascido filho do teu filho. Ai, gente, que lindo. Ai, que emocionada. Ai, minha avó é muito especial pra mim. Ah, minha avó é cheirosa, chiquérrima. Cheirosa, essa veia. O dia que ela foi que eu tomava, desculpa falar veia, que é intimidade, tá, gente? Tá. Uma vez ela estava em casa, aí eu fui botar, falei, vó, ela liga o chuveiro pra mim, que eu não sei ligar esse chuveiro aqui. Aí eu fui ligar e eu coloquei, tipo, temperatura 38, né? É. Falei, ah, quentinho, né, o banho quentinho. A hora que ela foi entrar no chuveiro, ave, menina, essa água tá pelando, pelo amor de Deus. Ela toma banho na água gelada, levanta de manhã, tá, toma banho na água gelada. Sabe o que é gelado? Gelo, pode estar frio, pode estar calor, gelada. Nossa. Tem uma saúde. Ai, vó, um beijo, tô morrendo de saudade. Que falei com ela ontem. Gente. Ela me liga. Ela é sensacional, minha avó. Graça, linda. E ela não me contou, olha, você vê? Que ela tá sabe vendo? Guardar surpresa. Surpresa. Não me falou guardou nada. Guardou segredo, hein? Tá bonitinha. Vendo? Eu também não falei nada. Fiquei não, aqui. E ela passou por um período difícil esses dias, porque ela, sei lá, escorregou e quebrou esse o é que é pé. É o grande perigo. Quebrou o pé. Aí eu até falei assim, putz, vó, eu postei uma foto, um vídeo da senhora fazendo transporte, né, fazendo ginástica. É. Eu acho que o povo ficou com inveja, você botou o olho gordo na sua disposição, e a senhora quebra o pé, pelo amor de Deus, não vou postar mais nada da senhora, porque, né, eu postei o negócio, deu um mês, aí ela quebrou o pé, mas não, tá ótima. Olho gordo não existe. Não, isso não existe. Aí ela pode tá postar. Ótima agora, tá ótima. Graças a Deus. Graças a Deus. Gente, eu quero agradecer a presença de vocês aqui. Foi tão Dona Terezinha, foi muito obrigada estar aqui. Beth, Rodrigo. Muito obrigado, Dani. Foi uma delícia, doutora. Obrigada a você, Dani. Obrigada. Também, meu anjo. Muito obrigada por estar aqui. Prazer estar com vocês também, viu? Realmente, viu, muito bom. Muito bom. Muito bom. Continua com muita saúde pra cuidar dessa menina, viu? Tá? Cuidar de você agora. É verdade, vai cuidar, né? Eu vou cuidar já dela pra vida inteira. Já te cobrou, já, Carol. Já te cobrou. Não, vou cuidar dela pra vida inteira, ela sabe disso. Ela é minha rainha. Doutora Tatiane, muito obrigada também. Eu que agradeço. Muito obrigada, amei esse tema de hoje. Vamos encerrar com o Hey Jude. Um beijo pra todos os velhinhos do nosso Brasil que acompanham o Sensacional. Muito obrigada pela audiência, pelo carinho de sempre. Lembrando que toda quinta-feira estamos aqui, 10h45. Beijo no seu coração, valeu. Oh yeah, tell you something, I think you'll understand. When I say that something, I want